Yo, como vocês estão? Bem-vindos a mais um episódio no Pokémon Showdown. E hoje eu vou usar um time de chuva em Yoyu da geração 7. Eu vou fazer um vídeo com um time desse tipo, porque alguns vídeos atrás, eu não lembro de quanto tempo faz exatamente, eu enfrentei um time de chuva e falei sobre o quão fácil era usar um time de chuva e que algum dia eu iria gravar usando um, só para demonstrar o quão fácil é. Esse dia é hoje. Então eu realmente espero que eu consiga jogar bem bastante com esse time, porque vai ser muito embaraçoso se eu perder com um time de chuva logo depois de falar o quão fácil é usar um. Se serve de argumento, ou desculpa, eu devo dizer, eu nunca usei um time de chuva desse tipo, então pode ser que eu não saiba bem o que fazer de início. Mas eu enfrentei um time que era basicamente isso. Isso aqui é Drizzle Pelipper, obviamente, Damp Rock. O Greninja Specs, e ele é o Ash Greninja. Ferrothorn, Protect, Stealth Rock. O Manaphy sendo Pokémon com Z-Move e Tail Glow. Tornadus com Leftovers, Regenerator, Defog. E o Swampert, obviamente, o Mega Swampert. Com Sub, porque eu adoro colocar Sub em todos os meus Pokémons. Então, vamos começar com o Greninja aqui, porque eu acho que ele vai começar com o Ripaldon. Não, ele começou com a Togekiss. O que é interessante, por dizer no mínimo. Se ele começou com a Togekiss, então eu começo com o Pelipper aqui. Aliás, eu vou pro Pelipper. Air Slash tira um pouco, mas não muito. Então eu vou pro meu Tornadus aqui. Ele vai pro Ripaldon, obviamente. Então eu vou pra Taunt aqui, no Stealth Rock dele. E vou pra Knock Off. Pra tirar o item do Pokémon que vai surgir. Ou do Ripaldon mesmo. Ok por mim. Ice Fang. Ok, isso aqui é muito aleatório e muito estranho. Ok, ele volta pro Togekiss. Então eu volto pro Pelipper. E eu vou para o... Manaphy aqui. Ele vai pro Ripaldon, o que é ok, porque eu posso ir pra ter o Glow aqui. No Togekiss dele, ele é Leftovers, então eu posso usar o meu Z-Move aqui, Z-Ice, pra derrotar o Togekiss com um ataque só. Nice. Então aí vem um Pinsir, ele é um Mega Pinsir com certeza. Então eu só vou clicar Surf aqui, por que não? Honestamente, por que não? Mesmo se ele virar o Mega Pinsir, ele me mata com um ataque só? Eu pago pra ver isso. Mas vamos ver o que acontece. Mega Pinsir, Return. Ele não me mata com um ataque só, então eu posso matar ele com o meu Manaphy. Claro que o meu Manaphy morre, mas é... Detalhes, eu aceito perder a Manaphy em troca de conseguir esse KO. Ele vai pro Volcarona, eu vou pro meu Swampert e clico... Ele pode ter Giga Drain aqui. Se ele tiver Giga Drain, mas eu não posso trocar, porque ele pode ir pra Quiver Dance também. E eu preciso do Pelipper com HP. E o Tornadus, se ele usar Quiver Dance, ele não consegue vencer o Volcarona em um 1v1. Eu tenho que usar Water Fog. Ok, ele usa Z-Move. Era o Z-Bug, só que não me matou. Eu usei Water Fog, matei ele. E eu não fui queimado. O que é muito bom. Ele vai pro Breloom aqui, eu vou pro Tornadus. No Sword Dance dele, bom. Só se... Droga, eu não tenho... Merda! Eu não tenho Hurricane nesse set. Por que eu não tenho Hurricane nesse set? Porque eu já tenho Hurricane no Pelipper. É verdade. Bom, isso é interessante. Interessante, mas ruim. Eu devo dizer. Eu vou usar Taunt aqui. No Spore. Boa jogada. Eu uso... U-Turn...
Claro, por que não? É, U-turn no Hippowdon, excelente. Vou pro meu Pelipper e eu posso clicar Hydro aqui e matar o Hippowdon. Awesome! Isso quer dizer que não tem mais areia. Então, o que pode ele fazer ainda? Nada. Então ele desiste. Nice. Então, bom começo. Até agora, já mostrando o quão fácil é usar um time como esse. Eu nem precisei da chuva na maior parte do tempo. Eu só deixei a areia mesmo. E aqui nós temos a areia de novo. Então, eu estou enfrentando matchups difíceis aqui. Pessoas querendo controlar o clima ao invés de me deixar ter ele. E a Toxapex também não é agradável de se ver. Ok, eu começo com Tornadus aqui. Ele começa com a Clefable, o que é interessante. Eu uso Taunt aqui. No Stealth Rock dele. É por isso que eu não tenho Hurricane no Tornadus, porque Taunt é tão bom. Eu uso U-turn aqui. No Celesteela dele. Celesteela. Ele pode ter Flamethrower. Eu vou pro Pelipper pra invocar a chuva. E uso U-turn com o Pelipper. O Tyranitar entra pra poder invocar a areia. O que é super ok por mim. Eu posso ir pro meu Swampert. E usar Waterfall aqui. Eu tenho que usar Waterfall porque ele pode trocar pro Latias ou pro Celesteela. É, eu só clico Waterfall aqui. Se ele for pro Latias, eu causo algum daninho nele, pelo menos. O Latias, mesmo resistindo, não vai conseguir sair impune de um Waterfall. É, na verdade ele perdeu até pouco HP, eu devo dizer, mas pelo menos a areia causa dano nele também. O problema é que eu não sei qual é os ataques que o Latias vai ter. Eu supostamente posso ir pro Ferrothorn aqui, mas e se ele tiver um Rhinopower Fire, por exemplo? Ok, ele colocou um sub aqui, o que não é um bom sinal. E ele deve ter Recover também, o que significa. É, Ruse, é a mesma coisa. O que significa que esse set de Latias é puro câncer. Bom. O que que ele tem para poder me derrotar? Ah, ok. É Calm Mind e Store Power. Bom, então eu vou pro Greninja aqui. E clico Dark Pulse. É, ok. Parece que esse cara não sabe que Greninjas são Dark Types. O que é muito bom pra mim. Pelo menos agora eu sei, enquanto eu tiver esse Greninja no meu time, o Latias dele não pode fazer nada contra mim. E é muito bom saber isso. Só clico Dark Pulse de novo, porque eu não sei se ele é louco e vai querer ficar nessa situação. Supostamente eu posso ir livremente pro meu Pelipper, porque é claro que ele iria trocar pro Tyranitar. Mas é difícil fazer esse switch, porque você nunca sabe o quão louco o outro cara é. Ele pode usar Stone Edge aqui também, por exemplo. Mas ele pode ter Fire Punch. Não, eu vou pro Ferrothorn. Enquanto ele faz um double pra Toxapex, o que é ok por mim, eu vou para o Tornadus? Eu não sei. Vou pro Pelipper no Excadrill, então excelente. Clico U-turn aqui. Se ele quiser ficar, ele pode ficar. Não me importo. Ele usa Rapid Spin e eu não me importo com isso, porque agora eu posso ir pro Swampert e clicar Waterfall. Na chuva, esse Waterfall vai tirar ainda mais. E aí eu não sei se o Latias vai conseguir tankar. Mas vamos ver se ele sequer vai. É, ele pode ir pra Toxapex também. Mas aí eu tenho o Earthquake. Não, eu clico Sub aqui, com certeza. Porque ele deve ir pra Latias agora. Então eu clico Sub. Ok, ele nem foi. Ele foi pra Toxic. Ok. Eu clico Waterfall aqui. Não, eu clico Earthquake uma vez. Uma vez. Ok, ótimo.
Ótimo! E matou a Toxapex com um ataque. Ótimo, ótimo. É por isso que você coloca sub no seu Swampert. E ele tá atrás de um sub ainda por cima. Então ele não vai conseguir me matar com um ataque só. Mesmo se ele tivesse algum meio de fazer isso. Ele vai pra Larias. Eu tenho Ice Punch. Vamos ver quanto Ice Punch vai tirar. Vai tirar demais. Ele vai pra sub também, o que é chato, mas acontece. Uso Waterfall pra quebrar o sub dele. Ele vai pra Ruse e eu vou pra Ice Punch de novo. Já que tirou 50%, ele não vai poder usar sub de novo. O que é muito bom pra mim. Supostamente eu poderia ir pro Greninja sem problema também, porque ele não tem nada contra o Greninja nesse Larias. Ok, ele foi pro Tyranitar. E ele acaba sendo congelado, mas você realmente não pode me culpar por isso, meu amigo. Você não pode trocar o seu Tyranitar contra o meu. Ok, ele foi pro Excadrill agora. Meu amigo, eu tenho um Swampert aqui. Você não pode fazer essas trocas desse jeito. Cara, é tão fácil usar um time desse. Olha, mais uma vitória. É tão fácil. É praticamente vitórias grátis aqui. É praticamente isso. Vamos pra terceira partida agora. Ok, um Banette, um Arcanine, até esqueci por um segundo o nome dessa coisa. Não vejo nada perigoso no time dele. Então, aí vai o Pelipper no Banette dele. Aqui vai o U-Turn. Ele é Mega Banette, obviamente. Ele clica Knock Off, o que é irritante, mas não muito. Ele é Prankster, só que ele não tem Switch pra Choice Packs Greninja. Quer dizer, será que ele não tem? Será que ele não tem? Vamos ver Choice Packs, Chimed, Battle Bond. Vamos ver aqui. Banette, Mega, RU. Se for na chuva, Surf mata com certeza. Então posso clicar Surf aqui sem problemas. Ele vai pro Noivern, o que infelizmente é mais rápido que eu. Cara, e se eu tivesse clicado Dark Pulse aqui? Ele devia ter ido pra Azumarill. Bom, que seja. Eu posso ir pro Ferroton aqui. No Boom Burst dele. E clicar Stealth Rock. Ele vai pro Zero de Aura. O Zero de Aura não tem nenhum ataque que possa matar o meu Swampert com um ataque só. Certo? Eu vou usar Protect uma vez. Ok. Ok, meu amigo. Então eu não vou usar Protect uma vez. Eu posso perder aqui, mas honestamente, cara. Vou pro Tornadus aqui. No Bulk Up de novo. Mano, esse cara não tem medo. Ele não liga. Está pouco se fudendo. Tá. Ele deve ser o Drain Punch. Troll Chop? Isso aqui é geração 7, por que que ele tem um Troll Chop no seu arsenal? Bom, não importa. Esse Zerora incomodou. Mas eu ainda tenho meu Greninja com o Water Shuriken. Eu perdi meu Tornadus, o que é bem ruim pra mim, mas não muito. E Specs Greninja. Ah não. Ah não. Não! Não, por que, cara? Por que só dois hits? Cara, eu tinha certeza que o Water Shuriken iria matar. Cara, que droga. Ok, então eu preciso do meu Swampert e o meu Manaphy pra carregar o time.
Cara, só acertar dois Warriors Shurikens é muito azar. Mas ao mesmo tempo eu achava que dois Warriors Shurikens iriam ser o bastante Warriors Shurikens, sabe? Então eu tô muito decepcionado de um jeito ou de outro. Ok, knock off de novo. Clico U-turn aqui. Clico da Shadow Claw, mas não é o bastante. Vou pro meu Mega Swampert. Se ele tiver Will-O-Wisp, é ruim, só que ele não demonstrou o Will-O-Wisp ainda, então eu só vou ir pro Swampert e vou clicar Waterfall aqui. Ele demonstrou Destiny Bonds, o que é pior ainda. Legal. Legal. Legal, cara. De acordo com o cálculo, mesmo com Aqua Jet em plus 6, ele ainda não me mata. E eu mato ele com Surf aqui. Yep. O cálculo estava correto, o que é muito bom porque eu preciso de todos os meus pokémons aqui. Ok, ele vai pro Noivern, se ele tiver Flamethrower. Ok, ele não aparenta ter. Ah, eu clico Protect aqui, porque ele não pode trocar. Ele só usa Boom Burst de novo, provavelmente para causar o máximo de dano possível. Só que o Drogway... Eu erro Toxic! Vamos tentar de novo. Ele não pode trocar aqui porque tem pedras no campo. Então mesmo se ele trocar, o Noivern só vai morrer quando o Noivern voltar. Então não importa. Tipo, o Noivern já tá morto basicamente. E é uma perda de tempo pra ele tentar trocar nessa situação. Ok, ainda assim ele trocou, o que é interessante. Eu vou pro Pelipper pra invocar a chuva uma última vez. Ele usa Morning Sun na chuva, o que é ok, não muda nada. Vou pra Roost, ou tento ir. Eu não consigo, obviamente. Agora é hora do cálculo. Arcanine, RU... Extreme Speed, mesmo sendo o máximo de ataque, ainda não é o bastante, então ele não me mata na chuva se ele não tiver Wild Charge. Então, o que eu faço aqui é ir pra Manaphy e se ele tiver Wild Charge eu perco e eu só aceito que eu perdi. Eu uso Rest aqui, eu tento usar. Ok, ele usa Extreme Speed, eu sobrevivo com 1 de HP, eu consigo usar Rest e eu acordo e eu uso Surf aqui. Então, pelo visto, eu vou vencer ainda. Nice. Ah, times de chuva são tão bons, não são? Quer saber? Eu uso Tail Glow aqui pra aumentar meu ataque especial contra o Metagross. Eu não sei por que ele trocou pro Metagross desse jeito, mas não muda nada. Talvez o Metagross... Não. Não, não. Definitivamente não. Ele volta pro Arcanine. Eu uso Surf aqui de novo. E o Noivern dele vai morrer. Ih, eu sou mais rápido que ele também. Então ele precisava usar Extreme Speed naquela hora. Então eu venço. O time de chuva é tão OP que até quando eu faço jogadas ruins, eu ainda ganho no final. Graças ao Manaphy sobrevivendo com 1% de HP. E aqui nós temos Trick Room. Eu odeio Trick Room.
com paixão, meu amigo. Eu vou ir pro meu Tornadoes. Eu vou clicar Taunt imediatamente aqui. Tipo, nem pense duas vezes sobre isso. Eu preciso de Taunt. O meu Greninja com Aura Shuriken também vai ser extremamente importante. E vamos ver o que acontece. Pra ser justo, não é que Trick Room seja forte. Sou eu que não sou bom contra Trick Room, então é mais uma deficiência minha. E eu admito isso. Ok, finalmente ele escolheu, ele foi pro Bronzong e vamos usar Taunt imediatamente. Ele tem a Mental Orb, então ele consegue usar o Stealth Rock, eu clico Taunt de novo. Ou será que eu deveria prever que ele vai trocar aqui? Não, ele não trocou, então eu uso Taunt no Gyro Ball dele, que tira 1 bilhão% do meu HP. Eu preciso do meu Tornadoes, então eu uso o U-Turn aqui. Vou pra Manaphy. Beleza, e uso Tailglow uma vez. Se ele tiver Explosion, ele pode se explodir à vontade, eu não ligo. Mas vamos ver, assim que ele quiser escolher alguma coisa. Infelizmente meu Z-Move não vai ser útil nem um pouco nessa partida, porque todos os pokémons que são... Como é que eu posso dizer? A maioria deles resiste a Ice. E até a Cresselia, que não resiste, vai levar mais dano de Surf do que Ice Beam. Eu acho, pelo menos. Deixa eu só... Só pra eu ter certeza. Se eu tivesse o Z-Water, teria sido melhor. É. O Z-Ice vai tirar mais dano, só que não por muito. Com isso dito, vai tirar mais dano. E se eu vou usar uma hora, é agora. E se for um crítico, quem sabe? Né, mas não foi um crítico. E não tirou absolutamente nada. Ok. Vamos clicar Surf agora. Se fosse um Z-Water, teria matado, talvez. Bom. Acabou tirando ainda menos dano do que apareceu no cálculo, então talvez não. Esse Cresselia deve ser defesa especial e não física. Ok, Lunar Dance, e então aí vem ele com o seu Marowak usar Shadow Bone e destruir a minha Manaphy. Possivelmente, provavelmente, não, ele foi pro Crowndown, o que é interessante. Bom, ele vai usar Knock Off e vai me aniquilar de qualquer maneira. Então é só uma diferença de quem vai fazer a aniquilação. Eu tenho que atacar? Se você ficar nisso de trocar o Pokémon, chega uma hora que Trick Room, como é que eu posso dizer? Acaba afetando todos os seus Pokémons, então você não tem mais Switch pra usar. E você não quer isso. Ele é Life Orb, então eu vou pro Ferroton aqui. Um Knock Off não vai me matar, eu me recuso a acreditar nisso, e eu vou pra Power Whip aqui. Ok, eu sou ainda mais lento do que ele, o que é incrível, então eu uso o Power Whip e mato ele mesmo. Assim, não é tão inesperado, por assim dizer, mas ainda foi uma surpresa boa. Eu vou pro meu Pelipper pra invocar a chuva. O Flare Blitz dele não tira nada por causa da chuva e eu clico U-Turn aqui. Aliás, sim, eu clico U-Turn aqui. Assim, como eu sou mais rápido do que ele, eu tenho medo de trocar... Ok, mas ele foi pra Magearna, então eu vou pro meu Swampert. E vou usar Sub aqui. Eu suponho que ele vai trocar. Assim, se ele não trocar, o que mais sobra pra ele? Ele tem que temer o meu Earthquake aqui.
Então ele tem que ir pro Bronson, em teoria. Pensando bem, eu deveria só clicar o Waterfall aqui. Waterfall, se ele não quiser trocar e me atacar, Waterfall tem chance de um crítico também. Aliás, um crítico e um flinch também. Então eu posso ficar meio que agarrado nessa chance. E se eu acho mesmo que ele vai trocar. O que ele não trocou? Ok, ele ativou o Trick Room com a Magearna. O que é interessante, eu não sei qual ataque ele vai usar. Eu vou pro meu. Eu nem sei, parceiro. Eu acho que o Tornadus vai ser o menos útil aqui, então eu vou pro Tornadus. No Flare Cannon dele. Ah, o Greninja na chuva tem que matar. Specs Greninja na chuva contra uma Magearna que deve ser ofensiva. Tem que ser o bastante, cara. Ah, meu Deus, não é. Nem tira nada na chuva também. Ou é, cara? Assim você tá quebrando minhas costas, pô. Bom, se eu acertar 5 vezes, mata, basicamente. Essa Magearna é defensiva também no cálculo, e essa daqui não precisa ser, necessariamente. E se eu não for usar o Greninja agora, eu não vou usar nunca, porque o bom dele é que ele tem a prioridade. Nossa, dois de novo. De novo, hein? É a segunda vez seguida que ele ataca 2 vezes apenas. Isso é incrível. Realmente incrível. Eu coloco pedras aqui. O meu Power Whip não pode fazer nada contra a Magearna dele. Então eu só coloco pedras aqui para poder causar dano futuro. Ok, ele tirou o Trick Room dele. O que na verdade é uma jogada de 10 mil de QI, mas faz sentido. Eu uso Power Whip aqui só para fazer um pouco de dano enquanto ele usa Volt Switch. Ele vai pro Marowak dele. Ele leva um pouco de dano, mas não muito. Eu vou pra Power Whip de novo. No Thunder Punch dele, enquanto ele prevê o meu Switch pro Pelipper. Eu erro o meu Power Whip, o que é desagradável, mas eu vou pro Pelipper agora. Pra invocar a chuva de novo, de volta. No Flare Blitz dele. E eu clico. U-turn. U-turn. Pro Ferrothorn. No Shadow Bone, exatamente. E vou pro Swampert aqui. Ok, beleza. Então conseguimos. Agora é só clicar o Waterfall mais umas 4 vezes e nós vamos vencer. Por que que eu fui pro Ferrothorn antes? O que acabou sendo uma jogada ruim? Eu queria dar um free switch pro meu Swampert, sem dar chance para ele usar Trick Room. Basicamente. Só que como meu Pelipper não morreu pro Flare Blitz dele, eu não pude dar o free switch que eu queria. Droga. Ele real sobreviveu, hein? Que droga. Bom. Então eu vou pro Ferrothorn aqui. Na explosion dele, claro. E eu venci, porque eu posso usar Protect. Eu venci, a não ser que ele tenha sub. Mas ele não deve ter sub, não tem motivo para ele ter sub. O que eu tenho que fazer aqui é usar Protect.
depois ir pro Pelipper, depois ir pra Protect de novo e então ir pro Swampert e vencer. Essa é a ideia. Então eu uso Protect aqui, eu vou pro Pelipper, no Fire Blast dele, volto pro Ferrothorn. Eu até posso usar Protect, mas nem tem necessidade realmente. É, eu vou pra Power Whip aqui. O Ferrothorn morre, mas eu posso ir pro Swampert aqui e matar ele com o Waterfall. E é isso. Vencemos Trick Room. Então vencemos a areia duas vezes e Trick Room uma vez. O que é bem incrível, na verdade. São dois tipos de time que vão contra ao que chuva propõe. Um tentando quebrar a chuva e o outro tentando inverter a velocidade. Mas é isso. Eu acho que já consegui fazer o meu ponto aqui de como chuva é OP. Eu não usei a chuva de maneira otimizada. Eu claramente joguei mal em alguns momentos, fiz algumas jogadas ruins, mas ainda assim consegui vencer todas as partidas que eu joguei só pelo poder do time. Então, claramente é um time poderoso, um time que você sempre tem uma chance de vencer, mesmo quando você perde o Swampert, você perde o Greninja, você ainda tem a Manaphy, mesmo quando você perde a Manaphy e o Greninja, você ainda tem o Swampert. Então tem muitos bestas, são muitos pokémons que podem resolver o jogo pra você. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no canal se você não for inscrito ainda. Dê like também se tiver visto até aqui e tiver gostado do vídeo. Compartilhe com qualquer pessoa que goste de Pokémon. Falou e paz!